magnífico. Isaías 43 está escrito assim, versículo 8 a seguir: traz o povo que ainda que tem olhos e é cego, surdo ainda que tem ouvidos. Todas as nações se congreguem e os povos se reúnam. Quem dentre eles pode anunciar isto e fazer-nos ouvir as predições antigas? Apresentem, pois, as suas testemunhas, e por eles se justifiquem, e para que se ouça e se diga que verdade é. Vós sois as minhas testemunhas, diz o Senhor, o meu servo a quem escolhi, para que o saibais e me creais, e entendais que eu sou mesmo, e que antes de mim Deus nenhum se formou, e depois de mim Deus nenhum haverá. Eu sou o Senhor, e fora de mim não há Salvador. Eu anunciei salvação, realizei-a e a fiz ouvir. Deus estranho não houve entre vós, pois vós sois as minhas testemunhas, diz o Senhor. Eu sou Deus. Ainda antes que houvesse dia, eu era. E ninguém há que possa livrar alguém das minhas mãos, porque operando eu, quem me impedirá? Aleluia. Capítulo 44 do mesmo livro, versículo 28 e a sequência do texto. Que digo de Ciro, ele é o meu pastor e cumprirá tudo o que me apraz. Que digo também de Jerusalém, será edificada e do templo será fundado. Assim diz o Senhor ao seu ungido, a Ciro, a quem tomo pela mão direita para bater as nações ante a sua face e de cingir os lombos dos reis, para abrir diante dele as portas que nunca mais se fecharão. Glória a Deus. Coloque a Bíblia no banco, na cadeira, pegue na mão do irmão que está do seu lado, atravesse o corredor aí, atravesse a faixa de Gaza, aperte a mão do irmão que está do seu lado com carinho até ele falar aleluia. Pentecostal que não faz barulho está com defeito de fabricação, essa é a noite. Feche os seus olhos e vamos orar. Pai, eu te glorifico uma vez mais, te exalto porque o Senhor é único. Te glorifico porque não há concorrência para o Senhor. Nós estamos aqui hoje, ó Pai, nesta festa, para entronizar o Seu Espírito em nossas vidas. Viemos aqui porque carecemos de um toque divino, de algo sobre-humano, sobrenatural. Como pregador da Sua Palavra, que ministra todos os dias a Sua Palavra, eu lhe faço um pedido que costumeiramente tenho feito. Primeiro, ao redor do templo da Assembleia de Deus do Bom Retiro, num raio de 5 quilômetros quadrados, onde houver um demônio alojado, eu dou a esses demônios 5 segundos para desaparecerem deste lugar, porque se não sumirem, serão queimados pelo poder da sua glória, que vai incendiar este lugar. O segundo pedido, Senhor, é um pedido de atrevimento espiritual. Se ainda tenho crédito no céu contigo como pregoeiro da sua palavra, abre a porta do céu sobre esta igreja agora e manda uma comitiva angelical para estar conosco aqui. Eu gostaria que o Senhor enviasse pelo menos 8 serafins nesta noite. A palavra serafim significa aquele que arde em fogo. Portanto, eu quero 8 anjos de fogo aqui neste lugar. Quero 2 nessa tribuna, um à minha esquerda, outro à minha direita. Quero 2 à entrada da igreja para guardar a entrada e a saída dos santos. E 4 anjos de fogo no meio desta igreja. Que eles comecem a esparramar brasas de fogo tirada do seu altar. E onde houver um crente batizado com o Espírito Santo, renova ele agora. Enderei Shuri andará lá Shuri cantere bacara la managasu. Tu és Deus, tu não precisas da ajuda de ninguém para operar. Mostra a sua onipotência nesta noite, em nome de Jesus teu filho. Amém? Amém. Antes de se assentar, levante um dedo de profeta para cima comigo. Aponte este dedo no nariz do irmão que está do seu lado com carinho e diga para ele: se segure, porque a mensagem hoje é forte. Vai sacudir o seu interior. Vai doer, mas logo em seguida virá o bálsamo. E você não vai voltar para casa andando, vai voltar para casa voando nas asas do Espírito. Quem acredita nisso, aplauda ao Senhor e tome o seu assento. Aleluia. Glória a Jesus, glória a Jesus. Os que podem, tomem o seu assento.
Os que não podem permaneçam de pé comigo, eu prometo não me delongar muito nessa noite. Glória a Deus. Senhoras e senhores, amados de Cristo Jesus, noiva do Cordeiro, simpatizantes da fé evangélica, pastores, leigos, enfim, toda a igreja do Senhor. Estamos aqui hoje reunidos em torno do único nome que deve ser ovacionado, glorificado, que é o nome de Jesus Cristo, Santo de Israel. O Senhor nessa noite tem algo novo e lindo para realizar e confessar aos nossos corações. Ele vai dizer palavras tão poderosas na sua vida que alguns vão sair daqui hoje e vão perder o rumo da sua casa. Vão ficar tão cheios da unção do Senhor que vão querer emendar este culto com o culto de amanhã aqui. E não fique constrangido, essa é uma noite liberada para que os pentecostais possam adorar a Jesus Cristo. Já deixa avisado ao irmão que está do seu lado que se ele ficar 5 minutos sem abrir a boca, você vai pisar no dedão do pé dele para ver se arranca algum tipo de barulho da boca dele. Amém, queridos? Só mais um glória a Deus para eu não me perder aqui. Lindo, magnífico. Ao abrir a minha Bíblia no livro do profeta messiânico, no livro do profeta Isaías, o Senhor conta ao meu coração uma bela história. O livro de Isaías não é um livro comum. O livro do profeta Isaías, apenas a título de curiosidade, trazendo assim algo de história para aqueles que me escutam, é um livro especial para os judeus. Os judeus amam em particular o livro de Isaías, porque pensam eles que o Isaías da nossa Bíblia, ele trata-se de um profeta, talvez não um profeta, mas o profeta, abaixo de Moisés, o maior que permeou a terra. Isaías deixou um compêndio de profecias e está relacionado na categoria dos profetas maiores. Não que ele fosse maior em conhecimento, mas sim pelo volume de palavras e de profecias que ele escreveu. É chamado de profeta messiânico porque nenhum profeta vaticinou tanto a vinda do Messias como o profeta Isaías. Homem de Deus, versado nas palavras, e há quem diga que ele era professor na Universidade de Jerusalém. Tinha ele sangue azul em suas veias, porque pertencia à nobreza daquele povo. Até que num belo dia, ele descobriu que não era o seu tio quem era o seu maior guardião, mas sim o próprio Deus de Israel. No dia em que morreu o tio de Isaías, o rei Uzias, ele teve uma visão de Deus, uma visão transcendental, que mudou o curso da história deste homem. Sempre que prego sobre Isaías, eu falo dessa sua vocação neste dia. Ele entrou dentro do templo, talvez como sempre entrava, talvez levado pela motivação natural e as circunstâncias da vida. Mas naquele dia, havia uma pessoa interessada em se revelar a ele. Deus o estava esperando dentro do templo. É o que aconteceu nessa noite com aqueles que vieram aqui ao Bom Retiro. Talvez você veio pela Festa das Nações, talvez outros vieram porque, afinal de contas, o culto de segunda-feira o Senhor tem nos abençoado. Mas Deus já estava aqui esperando você para revelar a você algo profundo e tremendo. Eu não sei se você gosta de barulho ou se você está acostumado com o poder pentecostal. Talvez valha incomodar um pouquinho, mas antes da meia-noite, esse poder vai fazer parte do DNA do seu espírito. O Senhor vai te motivar a crer nele, porque ele está aqui. Quem crê que Deus está aqui, levante a mão para cima e glorifique a ele. Até para nós cristãos que somos evangélicos, que cremos na Bíblia Sagrada como um todo em uma revelação, Isaías tem um quê de revelação para nós. Nossa Bíblia Sagrada tem 66 livros, assim compostas entre duas alianças, a velha e a nova. A velha aliança é composta por 39 livros, a nova aliança por 27 poderosos livros. O livro de Isaías parece que tem um quê de mistério de revelação. É um livro que tem 66 capítulos. E também pode ser dividido em duas partes. Os primeiros 39 capítulos à sua esquerda e os próximos 27 capítulos à direita. Se na nossa Bíblia os primeiros 39 livros falam de Israel, os 27 posteriores livros falam sobre um novo Israel. Quando eu leio Isaías e divido o seu livro assim, as primeiras 39 palavras entre os seus capítulos, ou seja, os seus primeiros 39 capítulos, Isaías profetiza para a nação judaica. Mas os próximos 27 capítulos que concluem o seu livro, Isaías fala de um novo tempo, de um tempo que adviria sobre a terra e traria paz, traria permanência, porque o Senhor encontraria o seu povo disposto a adorá-lo. É um livro profético. Quando eu falo nesta noite sobre o novo Israel que aqui citei, eu estou falando de um novo povo, de uma nova etapa nesta grande humanidade que o Senhor levantou, confiou a eles uma grande missão e uma grande história. Hoje você não pode ser chamado de paulista,
está aqui dentro, nem de baiano, nem de mineiro, nem sei qual é a sua raça. Nesta noite o Senhor te olha do céu para a terra e vê você como seu novo Israel, como aqueles que receberam Cristo Jesus porque os judeus rejeitaram. Se tem uma coisa que eu amo na história dos judeus é somente isso. Por eles terem rejeitado Jesus, nós recebemos Jesus agora pela fé. Ele veio para o que era seu não aceitou, mas aqueles que o aceitaram, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Você não está sentado apenas do lado de um corpinho bem torneado, você não está sentado apenas diante de alguém que tem um par de olhos belos e aviltados, você está sentado do lado de alguém que foi elevado à estatura de filho do Todo-Poderoso Deus. Sabe o que me deixa empolgado, pastor Jabes? É que toda segunda-feira eu venho ao Bom Retiro e eu não venho pregar para homens e mulheres simples de carne e osso. Eu venho ministrar para os príncipes do Deus Eterno. Você está sentado do lado de um príncipe, você está sentado do lado de uma princesa. Príncipe e princesa que se preza não ficam de cabeça baixa e não ficam me olhando com esse olho seco parecendo olho de coruja. Príncipe e princesa tem que adorar, tem que glorificar, tem que externar os seus sentimentos. Quem acredita nisso, ergue a mão para cima e adore ao Senhor. Aleluia. Ufa, depois que dei um pouquinho de história, deixa-me lhe dar um pouquinho de revelação. Isaías, quando profetizou o seu livro, ele estava num nível de intimidade com Deus tão grande. Isso aqui dá uma outra mensagem, eu vou aqui pincelar algumas coisas. Isaías era profeta, diga para o seu irmão, profeta. Não, não, faça biquinho para falar para ele, diga profeta. Pergunta para ele, sabe o que é isso? Pergunta para o outro do outro lado, quer ser isso? Diga para ele, aperte o cinto então. Isaías era profeta. O profeta era aquele cidadão que Deus escolhia. Não sei se pelo temperamento, não sei se pela santidade, não sei se pela necessidade, mas Deus encontrava nestes seres humanos de carne e osso, que pareciam ser naturais, algo que os fazia ser sobre-humanos. Deus olhava para esses homens e confiava a eles os seus segredos. Havia pelo menos três grandes pessoas que eram ungidas no Velho Testamento: reis, sacerdotes e profetas. Quando eu olho para o sacerdote e o profeta, que eram homens espirituais, eu tenho neles algo poderoso de Deus para lhe falar. O sacerdote era ungido por Deus para ouvir as lamúrias do povo e contar para Deus. O sacerdote era essa a sua função. Ele ouvia o povo e intercedia a Deus. O profeta fazia diferente. Ele ouvia o pensamento de Deus e relatava aos homens o que Deus pensava. Sempre houve e talvez sempre haverá uma grande divergência entre sacerdote e profeta. O sacerdote tem a função de levantar o altar. Aí vem o profeta, aponta o dedo e diz assim: esse altar está desmantelado, tem que levantar ele. Mas ambos são homens de Deus. Isaías não era sacerdote, era profeta. Era íntimo de Deus. Parece que Deus levantava esses homens porque Deus tinha uma certa necessidade de se revelar aos homens. Deus criou uma criatura extraordinária na terra chamada ser humano e queria manter com eles intimidade, queria manter com eles diálogo. Deus queria ser presente no cotidiano da vida deles. Mas nós conhecemos a Bíblia e sabemos que logo em Gênesis, pelo capítulo de 6 a 8 do livro de Gênesis, o Senhor arrancou o Espírito Santo do homem, porque o homem não tinha mais a alegria de dar alegria a Deus. O homem pecou contra Deus deliberadamente. Quando este elo foi quebrado, o homem se transformou quase que um estranho a Deus e vice-versa. Então Deus já não se revelava mais à humanidade como um todo. Ele esperava que homens e mulheres fossem sensíveis à sua voz para se revelar a eles. Daí os profetas. Eu costumo dizer que profeta é aquele que anda na contramão da existência. É aquele que está no meio de um rio e ele nada contra a correnteza. O profeta não enxerga como um homem comum e não fala como um homem comum. Talvez por isso seja sempre perseguido. Talvez por isso seja sempre mutilado. O profeta do Novo Testamento mais famoso que temos depois de Jesus é João Batista. O ministério dele foi prodigioso e gigantesco. 3 anos e meio. 3 anos e meio depois arrancaram a cabeça dele por falar verdades. Porque o profeta era uma espécie de consciência do ser humano. Mas quando eu vejo os homens arrancando a cabeça de João Batista, um dia que eu estudava essa história, Deus me deu uma revelação que eu saltei na minha casa e adorei. Eu li a história toda e disse assim, naquela história de João Batista: Deus, aquela mulher da Bíblia Sagrada, Salomé, ela era maluca. Porque o rei fez a ela uma, ele deu a ela uma opção, disse: olha, pede e eu te darei até a metade do meu reino.
Ela poderia ser dona de metade do reino de Roma, porque a palavra do rei era irrevogável. Mas o que foi que aconteceu? Ela pediu a cabeça de João Batista no prato. Um dia que eu li isso, eu disse: essa mulher era ignorante, era louca. E o Senhor entrou na minha alma e disse assim: não, ela era inteligente. Eu disse: por que, Senhor? O que vale a cabeça de um profeta morto? O Senhor disse: vale muito mais do que metade do reino de Roma de pé. O Senhor ama profetas. É por isso que nessa noite o Senhor vai te levantar como profeta. E se prepare para apanhar. Se prepare para sofrer. Se prepare para ver pessoas lhe perseguir. Porque a unção que virá sobre ti será uma unção misturada. Uma unção de João Batista com Elias. E esta cidade, este país terá que se curvar. E nós vamos poder gritar: ainda há profeta em Israel. Quem pode adorar a Jesus, que adore agora. Então vamos para este texto. Quando Isaías escreveu esta parte da Bíblia, ele não estava, aos olhos dos homens, com a sua mente no lugar. Pensavam que ele estava esquizofrênico. Pensavam que ele estava sofrendo de algum mal de sua mente, porque ele escreveu este livro, ou melhor, estes capítulos, num período em que ele andava nu pela terra. Durante 3 anos e meio, Isaías se dispôs das suas roupas e andou pelado pela terra para mostrar aquilo que Deus pensava acerca do povo, porque Israel estava como que de vergonha diante de Deus. Quando Isaías faz isso, os homens pensam que ele estava louco, ele perdeu amigos, perdeu influência, mas ele ganhou a intimidade com aquele que fez os céus e a terra. Entre os valores da vida, eu vou lhe dizer uma coisa: entre ser amigo de um homem e ser amigo de Deus, eu prefiro ser amigo de Deus, porque Deus não trai. Deus é honesto, e o Senhor nunca será hipócrita conosco. Por isso eu lhe convido nessa noite a ser amigo de Deus. Se você pegar na mão de Deus hoje e voltar para sua casa, quando chegar na calçada da sua casa, os demônios que mandam lá vão estar com as malas arrumadas, esperando você dar a ordem para eles saírem daquele lugar. Porque quem é amigo de Deus tem poder nesta terra. Isaías era amigo de Deus. Neste período, eu quero aqui lhe convidar agora para que você abra o seu coração, porque haverá um momento de melancolia nesta mensagem. Isaías está agora emprestando seu ouvido a Deus. Eu não sei se foi pela manhã, não sei se foi pela tarde. Eu sei que quando Deus queria falar com ele, Deus gritava no ouvido dele, ou chamava ele de maneira suave, mas ele chamava atenção. E eu imagino aqui no capítulo 43, Deus dizendo: Isaías, pois não, Senhor. Filho, eu preciso desabafar. Desabafe, Senhor. Eu quero que você coloque aí no papel o que eu penso do meu povo. Pode falar, Senhor, já estou escrevendo. Eu tenho um povo que, embora tenha olhos, é cego. Tenho um povo que, embora tenha ouvidos, mas é surdo. O meu povo não entendeu nada de nada acerca do meu desejo para com eles. Senhor, conte um pouquinho mais. O que o Senhor está querendo dizer com isso? Isaías, o meu povo é ignorante acerca da unção, acerca da amizade, da intimidade que nós podemos ter. Isaías, eles não entenderam nada. Eles pensam que eu sou um déspota, maluco, insano. Pensam que eu sou truculento, pensam que eu sou um tirano, um ditador. E eu não sou isso. Eu sou pai. Eu cuido deles. Eu não coloco um jugo mais pesado do que eles podem carregar. E tudo o que eu disse para eles fazerem não era para me mostrar diante das nações. Era apenas para salvaguardar a índole, a moral e a santidade do meu povo. Isaías, o meu povo não entendeu. Quando eu disse para eles: não haverá no meio de vós pessoas que possam sair daqui de Israel e irem buscar mulheres estrangeiras para se casar. Eu não quero que o meu povo se misture com os ímpios, com as nações pagãs. Não era que eu queria criar uma raça ariana, puritana, não era isso. Eu queria, Isaías, usar este pretexto para que as outras nações viessem e desejassem ser como Israel seria, e viessem aqui, se casassem na minha terra. Isaías, eu deixei avisado: o estrangeiro não vão mandar embora, é para receber bem, mas eu não quero que o meu povo seja estrangeiro em terra dos outros. Eu quero que os outros desejem ser como eles, e não eles desejarem ser como os outros. Mas eles não entenderam. Isaías, quando eu disse para eles: eu não quero que vocês comam qualquer tipo de carne, eles pensaram que eu queria mexer na gastronomia deles, e não era isso. Isaías, eu não sou mestre cuca. Isaías, eu não quero ser um cozinheiro. Quando eu disse para eles: não era para comer qualquer tipo de carne, era para guardar o corpo do meu povo, era para eles não sentirem doenças, era para não terem cânceres, para não terem úlceras, para não terem o seu sangue em estado de envenenamento.
Isaías, eu sou um Deus que cuido do meu povo até nos mínimos detalhes, mas eles não me entenderam. Isaías, quando eu disse para eles, agora vai apertar aqui, quando eu disse para eles, não haverá roupa de homem em mulher, e não haverá roupa de mulher em homem, Isaías, eles acharam que eu queria ser apenas um estilista de Israel. Não era isso, Isaías. Eu não quero ser estilista, eu quero apenas guardar a santidade do meu povo. Eu quero que quem olhe para uma mulher veja que ela é mulher, veja que ela é feminina, veja que ela nasceu com aquela natureza. Quando eu disse para os homens vestirem roupas de homem, é para eles guardarem a sua pureza, para mostrarem que eram viris e eram a minha imagem, a minha semelhança. Mas eles não entenderam, Isaías. O meu povo tem dificuldade em entender aquilo que falo e aquilo que faço. Eu imagino Deus dizendo, Isaías, eu tive dois Israéis. O primeiro era o Israel do deserto, o segundo é o Israel da terra prometida. E vou lhe dizer, sinto saudades do Israel do tempo do deserto. Sinto saudades do Israel que saiu sem nada na mão, que saiu sem autoridade, sem poder, sem soldados, depois da escravidão de centenas de anos no Egito, e caminharam por 40 anos no meio do deserto. Eu tenho saudade daquela época, Isaías. Por quê, Senhor? Porque naquela época o meu povo dependia de mim até para comer. Todas as vezes que eles estavam com fome, a barriguinha deles doía de fome, eles dobravam o joelho, levantavam a mão e diziam, Pai do céu, nós não temos restaurante, nós não temos como ter comida, os nossos filhos precisam de alimento. Isaías, 2.710.000 pessoas de joelho diziam, Pai, manda comida. Isaías, se tem uma coisa que eu amo, é responder a oração do meu povo. Se tem uma coisa que eu amo, é dar ao meu povo aquilo que eles carecem e necessitam. Deixa eu lhe dizer uma coisa, você não conseguirá nunca, jamais, importunar Deus. Você jamais pegará Deus de surpresa, mas o que Deus espera é que você coloque para fora o desejo e fale, eu preciso, eu quero, eu necessito, eu pago o preço. Há um Deus do céu que já está arregaçando as mangas dos seus vestidos e tem na sua mão uma bandeja com milagres, com autoridade. Ele está disposto a entregar na sua mão. Então abre essa boca e pede. Pede. Aramacandarai, churibicalamagai. Pede. Isaías, quando eles pediam, manda carne, Pai, manda comida, eu pegava os meus anjos no céu, que trabalham na padaria celeste, eles pegavam o maná feitinho na hora e mandavam o maná na mesa do meu povo. Quando eles enjoavam do cardápio e pediam, Pai, nós queríamos outro tipo de comida, eu fazia chover carne na mesa deles. Quando eles estavam cansados de beber da água lamacenta do rio Nilo, ou daqueles pseudo-oásis no meio do deserto, quando eles queriam água cristalina e diziam, Pai, nós queremos água, e eu falava para o meu servo, toca na rocha e a rocha vai verter água. Isaías, quando eles estavam caminhando durante o dia e o sol estava esturricando a pele, quando eles começavam a se abanar, diziam, Papai, a temperatura está quente, eu levava a minha nuvem em cima deles e mudava o clima. Eles andavam no meio do deserto como se estivesse dentro de um carro com o ar-condicionado ligado, porque eu cuido do meu povo. Quando estavam durante a noite morrendo de frio, porque no deserto é assim, ou é 8 ou é 80, ou é frio demais ou é calor demais. À noite, quando eles estavam para se congelar, eles começavam a gemer de frio, eu acendia a minha tocha em cima da nuvem e eles ficavam guardados debaixo do calor. Isaías, onde foi que eu falhei? Me perdoe, mas eu vou falar como profeta nessa noite, não como pregador. Pregador do evangelho, ele anuncia boas novas. Profeta denuncia o pecado. Então, se você não gosta de barulho, dava tempo de ir para casa. Agora não dá mais para mim. Então escute aí. Ouça. Quando eu olho para este livro aqui, eu vejo que ele é atual. É atualizado. Porque o mesmo povo que caminhou pelo deserto e que agora estava traindo a confiança de Deus, continua fazendo a mesma coisa. Pastor, não, aqui não, pastor, eu estou de pé faz 2 horas, e daí? Eu estou vendo você de corpo presente. Como roupa de crente você está perfeito. Eu olho para você hoje, tem crente que está tão santinho que só falta uma auréola em cima da cabeça dele. Olha do seu lado e vai ver, você vai ver que parece um santinho barroco do seu lado.
É verdade, cuidado para não encostar nas costas dele, porque tem uma asinha aí do lado, aí atrás. Mas quando sai daqui, só Jesus sabe o que apronta aí para fora. A minha geração é uma geração hipócrita. É uma geração que quer cultos que venham massagear o ego deles. Não querem cultos onde o pecado seja exposto e a palavra pregada debaixo de uma autoridade divina. A minha geração quer pulos e gritos. A minha geração quer festa, quer shows. A minha geração quer que os seus desejos que são ocultos da alma sejam liberados. Querem ouvir pregadores que venham falar aquilo que eles querem ouvir. A minha geração está acostumada a ouvir mensagens que dão certo e não mensagens que falem sobre aquilo que é certo. Quando eu olho para este povo, eu sinto que Deus continua dizendo a mesma coisa: filho, o meu povo continua tendo os olhos e são cegos, continuam tendo ouvidos e não conseguem ouvir a minha voz. Por isso Deus te trouxe aqui nesta noite. Assim como esta festa de nações é profética, profética será aquilo que Deus vai começar a fazer na sua nação evangélica. Eu profetizo uma mudança dentro das igrejas evangélicas daqui até o Natal. Eu profetizo que o meu Senhor vai fazer uma limpeza na sua igreja, vai começar a tratar as coisas que estão ocultas. Não sei se você ainda acredita nesse tipo de mensagem, mas escute, vista a carapuça e ainda dê glória a Deus. É tempo de avivamento, é tempo de resgate de verdades, é tempo de reconstrução, é tempo de vida. Deus está observando a sua igreja. Ouça-me. Sabe qual a carência que Deus tem neste século? Não são de homens ricos, nem de grandes políticos. Deus não precisa das nossas estratégias humanas. Deus não precisa que nos reunamos em grupos de pessoas importantes ou não, e passemos a fazer passemos a escrever e fazer grifes num papel e dizer: se nós fizermos isso, mas isso vai dar nisso. Deus não está procurando pessoas que sejam intelectualmente preparados e que tenham o seu QI acima da média. Deus está procurando profetas. Deus está procurando gente sensível, que quando entra da igreja não se engana com os aparatos artificiais. Deus está procurando alguém que não se mundanizou. A igreja deve modernizar, sim, mas mundanizar jamais. A igreja não vem ao culto para ouvir melodias que tocam o ouvido, mas que não descem para o coração. Púlpito não é uma plataforma de shows. A igreja não vem ao culto para ouvir homens filosofar. Filósofos, se você quiser ouvir, pegue livros, vá ler sobre Sócrates, Platão, Aristóteles, Grete. Vai ouvir esses homens, você verá filosofias. A igreja precisa ouvir verdades, verdades que encaminhem para o céu. Jesus está voltando, a trombeta vai tocar, e não é de qualquer jeito que vamos subir. É por isso que este culto, pastor Chaves, é profético. É por isso que esta igreja está cheia de pessoas essa noite. Deus vai arrancar de dentro da sua igreja o espírito de hipocrisia que existe no século 21 e levantará novamente os fiéis. Se prepare, porque profeta não é compreendido. Quando aceitam um profeta é por causa do medo que tem dele. Mas ninguém quer ser amigo de profeta, só é amigo de profeta por conveniência. Eu não sei o que vai acontecer com a sua vida hoje, mas o meu Jesus está queimando no meu coração, dizendo que Ele vai mudar vidas aqui. Vai dar um giro de 180 graus em algumas pessoas aqui. Quando você chegar em casa e olhar no espelho, você não vai se conhecer mais. E não se assuste quando a partir de amanhã o seu coração começar a sangrar de dor em ver a igreja caminhando por um abismo e sem ter como levantá-la. Pessoas não vão começar mais a dormir tranquilamente à noite, porque vão voltar a ouvir o gemido do Espírito Santo e vamos entrar num grupo de guerreiros. Satanás vai ter que se mudar do Brasil. Os demônios vão ter que soltar esta nação. Eu profetizo em nome de Jesus Cristo a falência dos terreiros de Macumba deste estado, a falência dos terreiros de Macumba deste país.
país. Eu profetizo em nome de Jesus Cristo que a partir de hoje nenhum crente andará de cabeça baixa, não vai se sentir humilhado quando chamarem você de crente. Deixa eu dizer, quando te chamarem de crente, não sei como é que eles vão dizer, se num sentido pejorativo ou para te humilhar, mas quando essa palavra entrar no seu ouvido, não tenha vergonha, encha o peito, murcha a barriga, diga: sou crente do reteté de Jesus, não tenho vergonha, eu adoro, eu salto, eu pulo, eu grito, eu falo verdades, porque não sou da terra. Deus está procurando profetas. Eu queria que você olhasse à sua esquerda, por gentileza, dê uma olhadinha à sua esquerda, de canto de olho, para não assustar o irmão. Olhe para quem está à sua direita agora, de canto de olho também. Finge que está coçando a cabeça, olhe para quem está atrás. Esbarra na costa do irmão que está na frente, ele vai olhar para trás, você olha para a cara dele. Olhe para mim. Você acha que esse que está aí do seu lado tem jeito para ser profeta? Pastor, como é que a gente vê as características? Vou lhe dizer, se ele estiver aí me olhando assim de cima para baixo, fazendo um bico de tamanduá, com olho seco igual olho de sapo que morre no dia de enchente, e tiver com a boca travada, boca de aço, língua de ferro, dá um grito na orelha dele, porque não serve. Agora, se você encostou no irmão e ele virou uma chama viva de Deus, se prepare, porque você vai ouvir falar muito dele ainda. Diga para o seu irmão: você vai ouvir falar muito de mim ainda. Diga para ele: você vai ouvir falar muito de mim ainda. Sai da frente, Satanás! Estamos em guerra! Para mim, não me critique, adore a Deus. Deixa o Senhor te tomar por uns minutos. Levante as duas mãos para cima, Jesus. Onde houver um pentecostal de verdade, pega ele. Meu Deus, respire um pouquinho e olhe para cá. Isaías não era profeta dos cananeus, não era profeta dos eteus, dos girgazeus, dos heveus. Isaías era profeta dos hebreus. Ser um hebreu não era ser um qualquer da terra. Ser um hebreu era viver na terra credenciado por três características só deles. Primeiro, ser um hebreu significava ser eleito. Diga: eleito. Não, busca a voz lá no diafragma de novo. Um, dois, três. Eleito. Eleito. Isso. Tivemos uma eleição. Só elegemos as pessoas que queremos, gostamos, acreditamos, que tem a melhor proposta, a pessoa que nos represente lá. Só votamos em quem nos dá confiança. Quando Deus disse que Israel era um povo eleito, Deus estava dizendo: no meio de todos os povos da terra, só Israel me conquistou. Só acreditei neles. Só eles poderiam representar os meus pensamentos na terra. Está entendendo isso? Prepara para dar um grito de glória a Deus agora, porque você é um novo Israel de Deus. Aqui dentro ninguém precisa se preocupar com candidatura, está todo mundo eleito. Eu estou pregando para um povo que foi eleito com apenas um voto. E antes de ser eleito, pertencia a um partido que, olha, não dava quórum político de jeito nenhum. Todo mundo aqui, pastor Jabes, pertencia à sigla do partido PPP, Partido dos Pecadores Perdidos.
Você estava desgraçado, nem a sua mãe acreditava em você. Tem gente aqui que era tão feio, mas tão feio, quando olhava no espelho, não sabia se estava de frente ou de costas, irmão. Uma tribulação. Andava pela rua com ódio de Deus, do mundo e de si mesmo. E um dia teve a oportunidade de andar num desses cruzamentos da vida, numa das avenidas, e encontrou com alguém que tinha poder de voto. O voto de Minerva estava na mão dele. Ou seja, o voto único. Jesus Cristo me elegeu e elegeu você com apenas um voto. O voto do sangue dele na cruz do Calvário. Você é eleito. Não basta ser eleito. Eles habitavam na terra que manava leite e mel. Diga, leite e mel. Não era morar em qualquer lugar. Eles estavam num lugar prescrito, pré-elaborado, dado a eles de presente pela mão do próprio Deus. Habitar na terra que manava leite e mel significava estar no lugar mais seguro do mundo. Alguns anos atrás, os homens pensavam que o lugar mais seguro do mundo era aquela pequenina ilha nos Estados Unidos, a ilha de Manhattan, onde estavam alicerçadas as torres do World Trade Center, as torres gêmeas. Quantas vezes não passei por ali, ao pregar no estado de Nova York ou New Jersey? Quantas vezes eu não vi ali a prepotência, a arrogância, a supremacia, entre aspas, dos americanos? Não era difícil você caminhar por ali e ver o FBI, a CIA, a SWAT, ver aqueles especuladores de Wall Street descerem das suas limusines amparados por aqueles leões de chácara, aqueles guardiões gigantescos, aqueles guarda-costas. Quantas vezes eu não ouvi ainda desde a minha infância americanos irem para a TV, como George Bush pai, como Bill Clinton e até mesmo Ronald Reagan, que dizia assim: nós americanos não tememos um ataque atômico porque temos mísseis anti-arma atômica. Ou seja, se alguém liberasse uma arma atômica contra eles, os radares deles eram capazes de rastrear e explodir a bomba antes de caírem ali. Estavam com o seu ego inchado, achavam que só porque tinham guardas em volta da sua casa, estavam guardados. Se esqueceram de um versículo da Bíblia, onde os seus pais na fé aprenderam: em vão vigia o atalaia, se o Senhor não guardar a casa. Se esqueceram que quem guarda a vida do crente é o próprio Senhor dos Exércitos. E o que aconteceu? Aconteceu que alguns anos atrás, alguns homens insanos, malucos, endemoniados, não estavam com arma atômica, não estavam com metralhadora, com faca de pão na mão, dominaram aviões, lançaram os aviões sobre o World Trade Center, sobre o Pentágono. E o mundo inteiro de lá para cá virou uma miséria de terror. Há uma expectativa no coração da raça humana, porque ninguém mais vê paz. O Oriente Médio está em chamas. A Europa está amedrontada com o ataque que houve em Madrid. Nós vemos aí todos os dias nas páginas dos jornais, os principais deles, que a guerra é iminente. Não há mais paz, não há tranquilidade. Ninguém mais tem tranquilidade nesse mundo. Quando eu lia isso um dia desses, e um dos grandes repórteres da Folha de São Paulo escrevendo sobre isso, dizendo que já não há mais paz e nem segurança, e não há mais ninguém que tenha calma e paciência, eu comecei a dar gargalhadas, porque eu disse: esse escritor não conhece o povo que eu conheço. Eu conheço um povo que não teme ataque aéreo, não teme a ira de Bin Laden, não teme os mísseis atômicos do Oriente Médio. Eu pertenço a um tipo de povo que é guardado por dentro e é guardado por fora. Eu pertenço a um povo que habita a terra que mana leite e mel. E a terra que manda leite e mel tem nome. Eu sei que um crente vai gritar: já sei, pastor, a minha é a Assembleia de Deus. E eu vou dizer: é claro que não é a Assembleia de Deus. O lugar que manda leite e mel, este lugar abençoado, não se chama Assembleia de Deus, nem Batista, nem Igreja Universal, nem Metodista, nem Presbiteriana, nem Igreja Jesus Cristo foi ali e já volta. Não, esse lugar tem nome. A terra que manda leite e mel se chama o centro da vontade de Deus. Quem está no centro da vontade de Deus está guardado. Quem está no centro da vontade de Deus, se levantarem contra ele 11.000 demônios, 1.000 demônios cairão ao seu lado, 10.000 à sua direita, e eles não serão atingidos. Isaías era profeta do povo eleito. Era profeta do povo que habitava numa terra que manava leite e mel. E também era profeta do povo que tinha a maior de todas as credenciais. Enche o peito aí para dar um glória a Deus comigo. Maior do que ser eleito. Maior do que habitar na terra que manava leite e mel. Israel tinha uma coisa que era só deles. Nenhuma nação era como eles. Todas as nações tinham deuses com D minúsculo. Inúmeros.
Israel tinha apenas um Deus. Com Deus, um Deus com D maiúsculo. Um Deus que quando estava conversando com Isaías disse assim: avisa o meu povo que ainda antes que houvesse dia eu era. Ninguém há que possa livrar alguém das minhas mãos, porque operando eu, quem me impedirá? Dá para nascer um macho na terra, um demônio no inferno, ou um anjo no céu, para peitar o meu Deus e não sair fulminado. Dá para nascer alguém que tenha coragem de debochar de Deus e não receber no seu corpo a punição por essas coisas, porque eu não sirvo a um Deus de meia pataca. Eu sirvo a um Deus que é pura essência de glória e magnitude. Ô pastor, pega leve, porque me disseram que o meu Deus é amor, me disseram que o meu Deus é paz, sim, mas se esqueceram de dizer que o seu Deus também é juiz, que ele é justo. O meu Deus não pactua com infidelidade. Não é porque na sua igreja te aceitam do jeito que você veio. Eu sei que esta é a premissa da mensagem: venha como está. Aí nós temos que complementar: venha como está, mas não pode ficar como veio. Tem que mudar de vida, tem que nascer de novo, tem que deixar o velho homem morrendo e sepultado. Se você é crente, você ainda conhece os ensinamentos que recebemos dos nossos pais. Um dia desses, em oração, a minha alma se agoniou tanto. Eu disse: Deus, os nossos pais da fé, se ouvissem hoje o que acontece com a igreja, eles virariam dentro do túmulo deles, porque não há mais pudor e não há mais santidade, mas ainda há um povo que não se curvou. Eu tenho certeza que parte deste povo está aqui dentro, e aquele que não era vai passar a ser a partir de hoje, porque você nasceu para glorificar a Deus. Para que é que você acha que Jesus te deu esse belo corpo que tu tens? Apenas para viver como se fosse um modelo fotográfico dentro da igreja? Deixa-me lhe dizer aqui uma pregação antiga, mas verdadeira: igreja não é uma passarela de desfile de modas. Igreja não nasceu para ser um tempo onde descasados vêm para encontrar a sua cara metade. O meu Jesus não é um santo casamenteiro. Eu quero dizer que a igreja é uma reunião de santos, de salvos, eleitos, que vão para o céu, que querem adorar, que querem glorificar. Quem acredita nisso, tire o pé do chão para adorar. Em resumo, Deus estava dizendo: Isaías, eu escolhi Israel não para andar pendurado na minha cintura como se fosse o meu chaveirinho particular. Eu escolhi Israel para que fossem um exemplo para as outras nações. Eu queria que quando uma mulher cananeia, eu queria que quando um eteu, um heveu, um gergazeu ou qualquer eu da vida passasse perto de um judeu, que seja de longe, olhasse para o judeu e visse diferença e dissesse: eu quero ser igual a ele. Deus queria que as mulheres das religiões pagãs, ao olhassem uma judia se vestir, se portar e cantar e adorar o seu Deus, fosse como eles. E sabe onde foi que Israel pecou? Aqui. Israel não conseguiu mudar o mundo, mas o mundo conseguiu mudar Israel. Se você entendeu a mensagem, pode começar da glória a Deus. A igreja não pode ser mudada pelo mundo. O mundo é quem tem que ser impactado com a vida da igreja. Quando eu falo roupa de homem, roupa de mulher, eu não estou falando de calças, não estou falando de mini blusa ou coisa assim. Estou falando daquilo que tira o pudor, daquilo que tira o brilho da presença, da imagem de Deus na vida do ser humano. Quando eu falo dessas coisas, eu não falo apenas de uma santidade aparente. Eu falo de algo que começa lá dentro e se exterioriza. Eu falo de algo que só Deus pode dar. Está na hora de você deixar de viver essa vida esquisita, abaixo da média, como um crente que parece uma galinha de Angola, que toda vez que dobra o joelho diz: eu estou fraco, estou fraco, estou fraco. Toda vez que eu recebo 1 milhão de e-mails todos os dias e mando: pastor, me ajude em oração, porque a carne é fraca. Eu já tenho um e-mail decorado que de resposta eu mando um e-mail para dizer assim: e por acaso pecado é vitamina para fortalecer a carne?
Porque a carne é fraca e todo mundo peca. Quando peca é para fortalecer. Está na hora da igreja voltar a usar uma palavrinha pequenina. Me desculpe a falta de decoro, mas vou dizer assim mesmo. A igreja precisa novamente de um brilho no rosto, tomar vergonha na cara e voltar a ser uma igreja que transforma, uma igreja de vida. A pessoa que está do seu lado, ela tem que exalar unção, ela tem que transpirar poder, ela tem que viver uma vida acima da média. Ela pode andar com os pés na terra, mas a mente tem que estar colada no céu. Os olhos têm que visualizar o eterno Deus. Isaías, o povo não entendeu. E o que o senhor quer fazer? Eu já puni eles. Só no livro de Juízes eles se curvaram mais de 240 anos diante de outras nações. Deus não conseguiu consertá-los. Agora Deus dá o golpe de misericórdia. Ele avisa Isaías: eu vou ter que arrancar o povo que eu escolhi da terra que eu dei. Vou permitir que um outro povo os aprisione. Vai doer mais em mim do que neles. Mas o meu povo só conhece a linguagem do sofrimento. Infelizmente, essa é a realidade do crente. Sabe qual é o melhor culto da igreja? É os cultos de campanha. É os cultos chamados culto de libertação. Pode ver, esses cultos é um culto alegre, é vivo, é cheio do poder. Porque está todo mundo desgraçado. Está todo mundo pobre, está todo mundo desempregado, está todo mundo doente. Aí o camarada vem. Ele esquece que é formado, esquece que é doutor, que é médico, esquece que já foi isso. Ele entra aqui dentro como uma criança, ele grita. Ele bate na porta até ela se abrir, ele se solta. Quer ver culto difícil? É aquele culto que você vem, está todo mundo social, do seu jeito. Gente que não precisa de nada, que está com a vida abastada, o carro importado está lá fora, tem combustível, tem tanque. Aí fica aquela formalidade, mas o culto como esse aqui, você acha que esse irmão está em pé do seu lado para quê até agora? Para me ouvir, irmão? Você acha que ele veio aqui por causa da comida que vai ter aqui do outro lado? Ele veio aqui porque ele precisa de Deus. Ele precisa de um toque divino. É por isso que Jesus te deu aqui. Ele vai te ungir nessa noite. Ele vai colocar dentro de você uma unção tão forte que os demônios, se tiverem inteligência, vão sair do seu caminho. E eu profetizo que labaredas de fogo serão exaladas das suas mãos, dos seus lábios. Quem acredita nisso, faça barulho nesse lugar. Deixa eu acelerar para concluir. Sabe o que Deus fez com eles? Deus permitiu que os inimigos os levassem embora. Veio o rei de Babilônia, queimou os portões de Jerusalém, destruiu as muralhas, profanou o templo, levou embora o povo para dentro de Babilônia. E o detalhe é que Isaías havia profetizado isso no ano 700. Estamos iniciando o sexto para o quinto ano, porque no Velho Testamento é em ordem retroativa. 100 anos depois que Isaías profetizou, foi chamado de louco, maluco e tudo mais, começa a profecia a se cumprir. Quando os primeiros homens foram levados para dentro de Babilônia, foi levada a primeira leva como sendo a leva inteligente. Os ricos, os importantes, os que tinham sangue azul. Há quem diga que eles entraram dentro de Babilônia arrogantes, dizendo assim: fiquem tranquilos, daqui a pouco Deus os tirará daqui. Deus é bondoso, basta a gente chorar um pouquinho e ele já se emociona. Eles não sabiam que Deus estava cansado de ser enganado. Eles não sabiam que Deus estava cansado de dar corda a eles. A misericórdia de Deus é como um laço, não do passarinheiro, mas de bênção. Só que é um laço, é uma corda que tem fim. E Deus deixa o cidadão ir, esperando que todos os dias ele olhe para trás e peça pelo menos perdão. E quando isso não acontece, o cidadão vai indo até que a corda estica. E quando a corda estica, o tombo é feio. Está entendendo isso? Se você entende a palavra profética, Deus está dizendo que está na hora de você mudar de vida. Pare de brincar com Deus. Pare de brincar de ser crente. Pare de brincar de ir em culto. Pare de brincar de transformar a igreja num centro social. O Senhor quer que você entre aqui dentro e reivindique a glória dEle, sim. Mas que preste a Ele um culto de alegria e de santidade ao nome dEle. O Espírito do Senhor está aqui neste lugar, sim, da presença dEle. Ah. Eles oraram um mês.
7 meses. 7 anos. E aqueles que entraram presos em cativeiro achavam assim: não, Deus vai nos tirar daqui em breve. Começaram a ficar em dúvidas, porque Deus nunca deixou eles sofrerem muito tempo. 10 anos, 15, 20 anos. Os que entraram com 18 anos já estão com 40. Os que entraram com 40 já têm 60. Os que foram presos aos 60 anos já estão mortos. 30 anos orando e Deus está em silêncio. Como pregador, eu digo a você, irmão, eu não sei o que é pior: se quando Deus nos açoita ou se quando Ele se cala. O silêncio de Deus parece que dói mais do que o chicote dele. Porque se está doendo, é sinal que você ainda está vivo. E a minha Bíblia diz que Ele açoita quem Ele ama. Aleluia! 40 anos, os meninos que entraram com 18 estão com 60. Aí eles escrevem salmos. Tem um salmo na Bíblia, Salmo 137, se não me falha a memória. Quando você tiver um tempinho, você procura em casa. Tem um deles. Ele estava trabalhando com as algemas nas mãos e nos pés. Um soldado babilônico chegou perto dele e disse: Senhor crente judeu, canta um hino para mim. E ele repete a voz do homem e diz assim: como cantarei em terra estranha? Eu sinto saudades dos salgueiros que havia em Jerusalém, onde pendurávamos as nossas harpas. Não há alegria como cantar um hino do Senhor em terra estranha. Eu abro um parênteses para dizer isto aqui: o que tem de gente aqui dentro que já profetizou, que já viu o céu pelo lado de dentro. Pessoas que nasceram dentro de lar evangélico, o pai e a mãe eram gente de seriedade, gente que tem chamada, e que perdeu o ministério, e que hoje vive uma vida subhumana espiritualmente falando. Se arrastam, pulam de igreja em igreja, porque não tem mais parada, não há paz na alma. Aleluia! A sua alma está num cativeiro. Deus está tratando com você, Ele não quer que você morra nesse cativeiro. Ele quer que você dobre o seu joelho, ou dobre a sua alma, e reconheça que você já foi melhor do que é hoje, e que precisa mudar de vida. Eu sinto a presença de Deus aqui, eu vejo Deus hoje. Os filhos dos cativos nasceram lá. Eles nunca viram Deus, nunca viram milagres. Mas os pais lá com a algema na mão diziam: filhinho, não faça como nós fizemos. Nós pecamos contra Deus. E os filhos que nasceram em cativeiro conheciam Deus de lendas. Mas era tanta verdade que saía da boca do pai deles que eles acreditavam e começaram a orar também. 60 anos depois, 65 anos orando, e parece que o céu está de bronze. Não é que Deus não ouvia, Ele ouvia, mas não podia se pronunciar. Deus precisava curar o câncer. Toda doença forte tem que ser tratada com choque. Toda doença, como pecado, tem que ser tratada com veracidade. Não se pode passar um pano quente. Não se pode dar um tapinha e dizer: pode ir embora, não tem problema, o que você vai fazer amanhã? Não. Doença tem que ser tratada na altura da sua gravidade. O silêncio de Deus, durante 70 anos, curou o povo. 70 anos depois, não tinha mais ninguém arrogante. Quando eles terminavam o trabalho escravo, eles dobravam o joelho, todo mundo, e oravam chorando: Deus, perdoa o pecado dos nossos pais. E aquela oração foi subindo. O choro de uma nação inteira chorando 70 anos não era mais uma gota, já era um rio de lágrimas. Estava diante do altar de Deus, e Deus olhou e disse: era isso que eu queria. Eu queria Israel assim, quebrado, esmiuçado. Às vezes Deus nos quebra inteiro, irmãos. Às vezes Deus permite a gente perder tudo. Às vezes o Senhor permite que as adversidades venham sobre a gente, sobre os filhos da gente, sobre os negócios, só para isso. Não é que Ele é masoquista, não é isso.
É que a única maneira que ele encontrou de ver você de pé diante dele foi assim. E é um tratamento de choque. Eu profetizo que este câncer será extirpado hoje. Em nome de Jesus Cristo, saúde virá sobre a sua vida e sobre a sua casa. Se você crê em visões, creia na visão que este profeta está tendo. Eu estou vendo casas que estavam caiadas, destruídas, sendo erguidas e levantadas novamente. O Senhor está pondo diante dos meus olhos aqui pessoas, pedreiros, trabalhando em volta de casas que estavam destruídas e reerguendo elas. É a sua vida. O Espírito começa a reconstruir a sua vida hoje, hoje. Quem acredita, abra a boca, adore e fale línguas. É a noite da sua vitória. Estamos acabando. Ouça-me. Aleluia. Às vezes eu prefiro esse tipo de barulho do que o outro. Esse aí de gemido, escute aí, ó. Choro. Esse não tem como imitar. É hoje, Jesus. É hoje. É hoje. Os demônios vão se mudar da rua da sua casa. Fique tranquilo. É hoje. É hoje que você que entrou aqui caído, angustiado, vai sair daqui marchando como um soldado. Eu profetizo em nome de Jesus Cristo. A sua vida está separada entre dois tempos. Há um divisor de águas antes e depois dessa mensagem. Se prepare, porque o tempo de cantar chegou. Se eu segurar, senão eu explodo aqui. Olha para cá que eu vou terminar. 70 anos depois, Deus olha lá de cima, creio que com lágrimas nos olhos, porque Deus é uma pessoa e tem sentimentos. A minha Bíblia diz que ele se entristece. Quem se entristece acaba chorando. Nesse dia, os olhos de Deus não estão lacrimejando com lágrimas de tristeza, mas com lágrimas de emoção. Imagina Deus dizendo: curei o meu povo. Foi um tratamento de choque. Foi duro. Foi duro ver o filho deitado em uma cama doente. Foi duro ver o filho receber tratamento pesado. Mas agora valeu a recompensa. O filho está de pé, curado. Deus olha para ele e diz assim: Israel, eu ainda sou o Senhor. Fora de mim não há Salvador. E vou dizer mais. Lembrem-se do que eu disse a Isaías: quando eu opero, ninguém me impede. Levante a mão direita, pegue o ombro do seu irmão com carinho. Agora chacoalhe ele até ele ficar irritado. Chacoalhe ele, diga para ele: você crê nisso? Diga: operando Deus, quem me impedirá? Grita no ouvido do seu irmão: é noite de vitória. Então salta desse lugar para adorar. Fica de pé comigo. Segure. Conclusão do sermão. Pegue na mão do seu irmão. Atravesse o corredor. O povo estava no cativeiro. 70 anos. Não são 7 dias, nem 7 anos. 70 anos. Diga: 70 anos. Não havia mais nenhum soldado de pé em Israel. Estava todo mundo destruído. A autoestima de Israel estava abaixo de zero. O diabo estava todo feliz dizendo: durante 70 anos eu calei Israel. Não há juiz, não há profeta. Os sacerdotes continuam a sua tradição, mas não tem autoridade profética. Israel perdeu a batalha. Aí Deus fica de pé no trono e diz: operando eu, Satanás. Eu imagino o diabo lá nos cafundó do Judas, onde ele mora, com os demônios dele, pastor Antônio Carlos, olhando para o outro dizendo assim: quero ver como é que Deus vai se sair dessa. Não tem juiz, não tem herói, não tem soldado.
Como é que eles vão sair daqui? Aí do outro lado, lá do mundo, no meio de um povo pagão, entre os medos e persas, tem um homem chamado Ciro. Diga comigo, Ciro. Com a prepotência de Babilônia, Deus levanta Ciro, e Ciro aprisiona o reino de Babilônia e destrói Babilônia. Da noite para o dia, foi funesto. Foi uma coisa, foi terrível, foi como um incêndio. Quando o rei de Babilônia viu, ele já estava deposto. Ciro está no trono, a notícia chega entre os povos que estavam aprisionados. Os judeus escutam a história e enviam uma liderança para falar com Ciro. Chegam e dizem: doutor Ciro, nós não temos nada contra o senhor e o senhor nunca teve nada contra nós judeus. Queremos ir embora. E Ciro diz para eles assim: vocês não podem ir embora. Mesmo não tendo nada um contra os outros, vocês vieram no pacote. Eu conquistei um povo, uma nação, e vocês são mão de obra barata, de graça. Vocês são escravos, não posso libertar. Os judeus voltam para suas casas e começam a orar. A história diz que um judeu encontrou uma caixa antiga, um baú. Quando ele começa a cavar este baú, ele encontra no meio das roupas que tem lá dentro um pergaminho. Diga, pergaminho. O pergaminho estava amarelado, carcomido pelo tempo. E quando a pessoa abre o pergaminho, ele corre e leva até um sacerdote que havia crescido ali, descendente de sacerdotes, que eram escribas e sabiam ler. Quando começam a ler, em cima estava escrito: rolo do profeta Isaías. Quando olha a data, o coração do profeta dispara. 200 anos antes daquela história. O sacerdote começa a ler, e quando ele chega no que para nós é o capítulo 43, na época não era por capítulo, era uma história narrada. Quando ele começa a ler o capítulo 43 e diz que operando Deus, quem impedirá, o coração incendeia. Quando chega no capítulo 44, verso 28, ele lê o nome do imperador Ciro aqui. No capítulo 45, verso 1, Deus repetindo o nome de Ciro, ele marca uma reunião com Ciro. Vai um grupo de judeus, chegam diante de Ciro e dizem: nós viemos aqui, doutor Ciro, pedir para o senhor deixar o nosso povo embora. Ciro levanta e diz: eu já disse que vocês não podem ir, são mão de obra escrava. Eles levantam então o pergaminho para cima e dizem assim: nós temos aqui um tratado, uma carta de alforria, que diz que o senhor é obrigado a nos soltar. Todo mundo para no palácio, Ciro fica desconcertado. Dizem que quando Ciro ouviu isso, ele diz: deixa-me ler. E o sacerdote leva o Isaías 45 para ele. 44. Quando ele começa a ler aqui no livro o nome dele, que digo de Ciro: ele é o meu pastor e fará tudo o que eu mandar. O coração do imperador acelera. Ele vai para o capítulo 45 e diz: porque eu ungi a Ciro e dei a ele o poder de abater todas as nações, porque diante dele ninguém ficará de pé. Ciro pega o livro, lá no começo tem a data. Detalhe, o livro foi escrito 200 anos antes dele nascer. Ai, Jesus. 200 anos antes da mãe dele nascer. 120 anos antes da avó dele nascer. O Deus dos judeus já conhecia ele pelo nome. Quem foi que disse que a palavra final é de Satanás? Quem foi que disse que Satanás pode continuar tripudiando em cima da sua vida, porque ele não sabe que este cativeiro que você está, quem abriu foi o Senhor para te colocar lá dentro e te dar uma lição. Mas o tempo do cativeiro terminou. Quem vai te arrancar com mão forte deste lugar é o próprio Deus. Aperte a mão do seu irmão, vou terminar agora. Em tempos de crise, Deus tem um elemento surpresa. Deus tem uma arma secreta. Deus tem uma carta na sua manga. Satanás não tem como surpreender Deus, porque Deus é onisciente.
dificuldade do homem é essa. Nós temos mais fé para crer no diabo do que para crer em Deus. Sabe por que você está oprimido, deprimido, comprimido e destruído? Porque você pensa como o diabo. O diabo só fala do seu passado. Você olha para o passado, o diabo só fala das coisas que você fez. Isso te destrói. Sabe por que o diabo nunca vai ganhar de Deus? Porque Deus sempre está um passo à frente dele. Deus não olha para o passado, ele olha para o futuro. Deus olha para o futuro. O diabo está rindo de você, porque você era um milho e ele te esmagou. Ele não sabe que Deus estava querendo isso para transformar você numa bela polenta. Ele não sabe que Deus não perde. Deus não é homem para ser derrotado. O meu Deus nunca perdeu uma batalha e não vai ser para a sua vida que ele vai perder. Eu profetizo em nome de Jesus que hoje o Senhor levanta um homem, um anjo, uma oportunidade. E se ninguém puder, ele sentará nas asas do vento e virá interceder pela sua vida, porque você nasceu para a vitória. Agora deixa eu dizer uma coisa para encerrar isso aqui, ponto final. Pastor Jabes e pastores a minha retaguarda, o diabo é sujo. A vida do diabo é tentar contra a vida desses homens. Você sabe disso. A única coisa que o diabo se esquece é que o número de demônios que ele tem é limitado. E ele não tem muitos demônios à disposição dele. Quando caíram do céu, caiu a terça parte. Para cada demônio que te oprime, existe dois anjos para te livrar. Aí o que é que o infeliz de Satanás faz? Ele sabe que eu e os pastores que aqui estamos somos formadores de opinião. Ele sabe que se eu cair, ou qualquer um desses cair, vai cair uma multidão com a gente. Então o que ele faz? Ele vira o arsenal dele inteiro para a gente. É por isso que muitos púlpitos estão destruídos e muitos ministérios estão combalidos. Não é porque são fracos, não é porque são ignorantes, é porque somos linha de frente. O diabo vai jogar pesado para nos derrubar. Aí o que é que o infeliz de Satanás fez? Prendeu muitos púlpitos, prendeu muitos ministérios. Só que para derrotar um homem como eu, ou como esses que aqui estão, ele não pode vir um demônio só, tem que vir um monte. Exércitos de demônios. Para pegar um homem, lá na Bíblia Sagrada, precisou de uma legião. 6.000 demônios para dominar um. Então imagine quantos demônios vêm contra nós. O diabo pensa que derrubando a gente, acaba com a igreja. E ele se esqueceu que o meu Deus sempre terá um elemento surpresa para usar. Ele apontou todos os mísseis dele contra o pastor Jabes nessas duas semanas de luta que nós passamos junto com o seu filho. Porque sabe que com isso destrói o homem psicologicamente. Eu perdi um filho, eu sei o que é isso. Então escute, quando ele faz isso para nos oprimir, ele não tem um número grande de demônios. Os demônios vêm contra nós e eles esquecem que existem pessoas na igreja que não são pregadores, que não são evangelistas, mas que quando dobram o joelho no chão, murcha a barriga e estufa o peito. Eu não estou pregando para homens e mulheres comuns essa noite. Eu estou pregando para aqueles que são um elemento surpresa de Deus. Se a igreja brasileira anda dentro de um cativeiro, o tempo de sair desse cativeiro chegou. E se o diabo pensava que Deus ia usar um grande pastor, um grande evangelista, uma grande cantora para tirar, ele perdeu a paciência e vai perder a história. Porque Deus não precisa de mim para livrar vocês, ele pode usar você. Nessa noite Deus vai pegar o menor aqui entre nós, aquele que está no último lugar da fila. Deus vai virar a fila. Aquele que estava lá atrás virá para frente. E eu profetizo que uma unção de consagração para ministério desce sobre este lugar agora. Se prepare para receber uma chamada de Deus que vai impactar a sua geração. Comece a adorar. Solte a mão do seu irmão.
Eu quero saber quantos querem receber uma unção dobrada para ser esse elemento surpresa de Deus. Dê um passo à frente. Dê um passo à frente. Estamos terminando. Sua barriguinha está roncando. Já vamos comer coisas gostosas aqui do lado. Venha, venha rápido. Vai chover. Fecha o guarda-chuva. Toda a igreja faça isso, aí fora faça isso. Eu estou ouvindo barulho de espadas. Demônios estão degladiando contra os anjos pela tua vida, mas a vitória é nossa. Se há verdade na palavra que eu aqui preguei, se o Senhor pode levantar homens e mulheres da qualidade dos profetas do Velho e do Novo Testamento, onde houver um candidato à função de profeta, onde houver um homem e uma mulher que sentem náuseas ao ver a sua igreja escambar para o lado do mal, onde houver alguém que deseja ver a renascença espiritual do seu povo, onde houver alguém que deseja dons espirituais, derrama sobre eles agora uma força tão grande que arranque eles do chão agora, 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 agora. Suas mãos, filme isso, cinegrafista, faça uma tomada com as mãos lá no alto. Eu quero profetas agora que possam ficar cara a cara com seu irmão, de mãos erguidas para cima. Escolha uma pessoa, fique olhando nos olhos dela com as mãos erguidas para cima. Olhe nos olhos do seu irmão aí no banco, faça isso. Olhe para ele e diga assim: é tempo de renovação. Diga: eu me candidatei ao cargo de profeta e vou deixar Deus me usar. Diga: ele vai começar a me usar agora para a sua vida. Diga: quando eu tocar em ti, virá uma unção de renovo, de glória e de milagres. Levante a mão, chacoalhe ela. Deus
Coloque uma brasa de fogo na palma dessas mãos agora. Onde os seus filhos colocarem a mão deles, coloque a sua agora. Agora, agora. Encerrar o culto, essa parte. Abra a mão direita. Diga em nome de Jesus. Todos os demônios que oprimiram a minha vida e têm roubado a santidade da igreja, que tem levado embora a unção e a glória, eu ordeno, em nome de Jesus, para a palma da minha mão agora, já, fecha a mão, fecha, não abra sua mão, feche ela, segura um pouquinho aí, olha para o seu irmão e diga, está vendo isso? Eu vou destruir agora. Segure aí, não feche a sua mão por nada, não jogue ela. Não abra ela por nada, meu Deus. Levante a mão lá em cima. Vou contar até três. Você vai jogar no chão e vai pisar em cima. Um. É um tempo de renovo na sua vida. Um e meio. O Senhor vai lhe batizar com o Espírito Santo. Dois. Há um avivamento chegando na sua casa. Dois e meio, quando entrar pela porta da sua congregação depois de hoje, vai incendiar! 2,75, Satanás é um derrotado! 3, jogue no chão, pise em cima e...